Esta semana, o governo federal, propriamente o Ministério da Economia, recebeu uma indicação da Câmara dos Deputados para conceder o 14º salário. Como sabemos, já há projetos para conceder o 14º salário para aposentados e pensionistas do INSS. O projeto do advogado Dr. Sandro Lúcio é para a concessão do 14º salário para aposentados e pensionistas do INSS. Também há um projeto para conceder R$ 2.000, nesse caso, até os beneficiários do BPC estariam incluídos. E também há uma ideia legislativa que foi do canal VF News, propriamente de Verusa Figueiredo. É o governo federal dar meio salário mínimo para o BPC. Infelizmente, esta ideia está esquecida. Como vocês podem ver, poucas pessoas estão apoiando este projeto. Na minha opinião, para o BPC é o melhor projeto que há. É bom ter os pés no chão. O cidadão pode fazer até um ótimo projeto, pedir 2 salários mínimos para o BPC. O problema é o orçamento do governo federal. Então, nós achamos que o melhor projeto, a melhor ideia até agora para o BPC é este projeto de Verusa Figueiredo, onde fala de meio salário mínimo. Nós também gostaríamos que o BPC recebessem o 13º salário, assim como aposentados, pensionistas, também o Bolsa Família. Mas é preciso ter os pés no chão. Governo federal, ano passado, radicalizou, mostrou que não pagaria de modo algum o 13º para o BPC. Até abriria uma exceção para o Bolsa Família. Isso a deputada federal Bia Kicis, que é a vice-líder do governo na Câmara dos Deputados, deixou bastante claro. O governo bateu o pé e disse, não tem dinheiro, não vamos pagar. A ideia é boa. O gasto realmente não é muito, porque são 5 milhões de beneficiários. Iria aumentar 5 vezes 5, 25, 2 bilhões e meio de reais. Não é tanto dinheiro assim. Então, fazer um projeto para dar 2, 3 salários mínimos, projetos mirabolantes apenas para jogar para a torcida, eles têm consciência, quando eu digo eles, são os parlamentares, que não vai dar em nada, vai ficar no papel. E se for para a votação, vai ser rejeitado. Este projeto de Verusa Figueiredo é mais a nossa realidade. Não que sejamos contra que o BPC receba o 13º salário. Nós somos a favor, porém, com os pés no chão, como falamos. Vejam que quando a ideia legislativa do advogado Sandro Lúcio conseguiu 20 mil apoios, ligeiro, foi transformada em uma sugestão legislativa e já foi transformada em um projeto de lei. O outro projeto que fala dos R$ 2.000 para aposentados, pensionistas e também BPC está parado. Ninguém mexe nele e já conseguiu os 20 mil apoios. Então trata-se como se fosse 2 pesos e 2 medidas. Infelizmente, nós não sabemos qual é o problema do governo federal com os beneficiários do BPC. Então seria bom, pessoal, que quem recebe BPC ou os seus familiares entrassem na página do E-Cidadania. O endereço está aí abaixo. Quando chegar a 20 mil apoios, por obrigação, o Senado Federal vai ter que transformar em uma sugestão legislativa e poderá, talvez, se transformar em um projeto de lei. Nós ainda achamos que é o melhor projeto para a atualidade. Esta ideia legislativa que não está tendo apoio do pessoal do BPC. Não está tendo apoio. Vocês podem ver aí que o apoio é muito pouco. Seria meio salário mínimo.
Muitas pessoas até não estão apoiando porque já acham que há um projeto melhor, aquele que dá 2 salários mínimos. Mas é preciso ver a realidade atual deste país. Então também de nada custaria o cidadão dar o apoio ao projeto de Veruza Figueiredo do meio salário mínimo como abono salarial no final deste ano para o BPC e reiniciar a luta pelo 13º salário permanente, que o cidadão recebesse para o resto da sua vida o seu salário e no final de cada ano tivesse também o 13º salário. O que nós estamos falando aqui é para os dias atuais, para o presente do país. Melhor projeto, na nossa visão, é o de Veruza Figueiredo, que não está tendo apoio do BPC e nem dos seus familiares. O problema é que existe um período onde esta ideia fica aberta no E-Cidadania. Passou este período e não conseguiu o apoio necessário, ele sai. Aí depois não adianta reclamar que ninguém olha para o BPC, que ninguém se importa. Nós estamos nos importando e muito, que e quem acompanha o canal Fênix de Informação sabe da nossa luta pelo BPC, pelo 13º. Mas também é preciso o apoio de todos. Se o pessoal do BPC é o pessoal mais idoso, que não tem muita familiaridade com os equipamentos eletrônicos, smartphones, o que for, a família deve participar. Vejam que em muitas residências deste país, quem está segurando, mantendo a residência é um idoso e em alguns casos, ou em muitos casos, pessoas que recebem BPC estão mantendo toda a família. Então é preciso ajuda, pessoal. Nós aqui fazemos a nossa parte, mas eu vou lá e dou meu voto, não posso dar 2 votos. Nós temos 5 milhões de beneficiários do BPC. Só precisa 1% desse pessoal entrar no E-Cidadania que essa ideia legislativa é aprovada. Agora, como vocês podem ver, quase ninguém aprovou. Então, se não está aprovando, é porque realmente não querem este abono no final de 2020. Este é o grande problema. E reafirmamos, para o momento atual deste país, ainda é a melhor ideia ou o melhor projeto. Meio salário mínimo. Poderia negociar R$ 600 para o BPC no mês de dezembro. De acordo com o voucher, estaria no momento de bom tamanho. Depois começaria ou recomeçaria a nossa luta pelo 13º salário permanente para BPC e também Bolsa Família, que não mais se chamará Bolsa Família. Já é, ou já será, a partir de outubro, o Renda Brasil. Se você gostou deste vídeo, deixe seu like, compartilhe, inscreva-se no canal. Ative o sininho para receber notificações. Hoje é segunda-feira, 13 de julho de 2020. Muito obrigado a todos e até o próximo vídeo.